O cerco aos golpistas continua se fechando. Após uma extensa fila de personalidades de renome internacional denunciando a prisão do ex-presidente como produto de golpe político, com vistas a tirá-lo das eleições de 2018, a desmoralização do judiciário brasileiro por condenar Lula sem provas está gerando fuga de capitais do país, reduzindo o crescimento e gerando inflação. Antes de começar o vídeo, eu quero pedir a você que acompanhe o Blog da Cidadania que se inscreva no nosso canal, curta e compartilhe os nossos vídeos, que assim você nos ajuda a fazer o nosso trabalho. E vamos ao vídeo. Só para começar, vale notar a reportagem da revista Exame, que dá conta que a maior consultoria de risco político do mundo, a Eurasia Group, acusa o judiciário brasileiro de ter condenado o ex-presidente Lula por razões políticas. A análise da consultoria Eurasia Group, que tem escritórios em Nova York, Washington, DC, Londres, Tóquio, São Paulo, São Francisco e Singapura, e que em 2010 foi considerada pela World Future Society como a maior consultoria de risco político do mundo, é espantosamente clara sobre as razões pelas quais o STF não concedeu habeas corpus para Lula. Diz o relatório da consultoria: continuamos a acreditar que os magistrados do STF não querem parecer complacentes em relação ao ex-presidente Lula e correr o risco de uma forte reação negativa da imprensa e de metade da população, diz o relatório da Eurásia. Trocando em miúdos, se é que é necessário, o relatório dessa consultoria de risco político de renome internacional acusa o STF de não ter concedido habeas corpus ao ex-presidente Lula, de não libertá-lo por medo da imprensa e de uma parte da opinião pública. Um judiciário fraco, um judiciário tendencioso que age por motivos políticos e não técnicos jurídicos, assusta o investimento, assusta o investidor, assusta o capital estrangeiro. Por que isso? Porque o país se torna um país onde a justiça não decide tecnicamente e sim sob condições políticas. E isso pode se voltar contra qualquer um. Hoje se volta contra Lula, amanhã se volta contra você ou contra o investidor estrangeiro. E não é por outra razão que reportagem recente da Folha de São Paulo mostra que despencou o investimento estrangeiro no Brasil. Isso aconteceu no primeiro semestre deste ano. O IDP, investimento direto no país, dado do Banco Central que mostra o desempenho das aquisições e empréstimos de matrizes no exterior às suas filiais brasileiras, teve queda de 30% nos primeiros 4 meses do ano em relação ao igual período de 2017. Mas esse nem é o principal problema. A instabilidade política no Brasil está provocando uma fuga de dólares do país. Isso significa simplesmente que o preço do dólar aumenta porque os investidores estrangeiros estão tirando os dólares do país. Como eles tiram o dólar do país, fica menos dólares no mercado brasileiro e quando você tem pouco de algum produto, o preço desse produto aumenta. O dólar, no caso, é um produto. Com isso, o preço do dólar, que já está se aproximando perigosamente de R$ 4,00, pode chegar até R$ 5,00 ou mais ainda neste ano. E o problema principal que essa fuga de dólares gera é o seguinte: para o governo conter a evasão de dólares do país, ele começa a vender as nossas reservas de dólar. O PT, o governo Dilma Rousseff, graças ao governo Lula, conseguiu deixar, quando foi derrubado, 370 bilhões de dólares de reservas cambiais, de reservas em dólar. E o governo Temer vem queimando essas reservas para segurar o preço do dólar. Só que isso, quando começa, não dá mais para segurar. E se houver uma corrida pelo dólar no Brasil, essas reservas vão virar pó em alguns meses. E outro problema causado pela fuga de dólares do país é que tudo que leva insumo cotado em dólar, tudo que é importado, que a gente compra
e consome aqui no Brasil, vai subir de preço, aumentando a inflação, porque se o preço do dólar sobe, tudo aquilo que tem dólar na composição do preço aumenta e o preço desse produto vai subir consequentemente. Mas qual a razão de tudo isso? O que tudo isso tem a ver com o Lula? É muito simples de entender. A análise do diretor do Datafolha, Instituto de Pesquisas do Grupo Folha de São Paulo, o senhor Mauro Paulino, publicada no começo do ano, explica o que pode acontecer com uma eleição em que o ex-presidente Lula não estiver presente e na qual o PT não indique um candidato a presidente. Vamos ler um trecho da análise do Mauro Paulino, diretor do Datafolha, que deixa tudo muito claro para você que está assistindo esse vídeo. A crise democrática fica ainda mais evidente nas simulações de segundo turno. Em duas dentre três hipóteses testadas sem Lula, votos brancos e nulos disputam a liderança com os dois candidatos finalistas dentro da margem de erro da pesquisa Datafolha. Nesses cenários, se a eleição fosse agora, o Brasil poderia eleger um presidente rejeitado por quase 70% da população. Improvável? Dilma Rousseff foi eleita com a maioria dos votos válidos, mas não do total de votos no segundo turno de 2014. Collor, em 1989, também. Ambos não chegaram ao fim dos seus mandatos. Ou seja, se Lula não disputar a eleição, se o PT não apresentar um candidato, essa eleição vai ser ilegítima. Quem assumir o mandato de presidente a partir de 2019 vai ser eleito com a minoria dos votos do eleitorado, tendo uma enorme rejeição contra si. Uma crise de representatividade como essa, uma crise política como essa, fará a crise atual parecer fichinha. Minha amiga, meu amigo, eu agradeço a atenção e deixo meu abraço para todo mundo.